Esse é o quarto episódio do Impacto Positivo. No episódio dessa semana eu trago para vocês um convidado muito especial, o nome dele é Sérgio Olaia. E já há 10 anos ele vem especializando na agricultura sintrópica, participou de vários cursos com o Ernest, estudou diretamente com ele e participou também de alguns estágios com o Ernest em algumas fazendas em que o Ernest prestava consultoria contínua. O Sérgio teve um histórico de vida muito interessante, viveu por 5 anos em um mosteiro zen budista. E a partir daí, por 10 anos, ele praticou a medicina tradicional chinesa como terapeuta. Essa bagagem do Sérgio acaba vindo à tona no envolvimento dele com a agricultura sintrópica, na integração que ele tem da energia positiva com a feminina, é, desculpa, masculina e feminina, e também com a integração do holismo. Né? O Sérgio compartilha com a gente que ele acredita que a gente tem uma tecnologia interna que a gente não está usando, que é a capacidade que a gente tem de sintonizar com as áreas é, onde a gente vai intervir. E conseguir escutar o que, que cada área precisa, o que, que precisa ser plantado, como que aquilo precisa ser manejado. Uma entrevista muito interessante. E aguardo até o final que eu vou compartilhar com vocês. Essa semana tem mais atividades gratuitas com o Sérgio aqui pela página do Impacto Positivo. Mas eu queria deixar para vocês mais uma vez uma mensagem de positividade. É, no final de semana a gente teve aí o ataque dos Estados Unidos, da Inglaterra e da França contra a Síria. Uma situação internacional complicada, já não bastasse a situação que a gente tem no Brasil hoje em dia, e que pode chamar aí a atenção da Rússia e apoiando a da Síria e causando aí até um, um conflito de ordem internacional muito grande. O maior poder que as pessoas têm é de fazer a gente acreditar que pequenas ações não importam. Elas importam sim. Acho que vamos espalhar aí a gentileza, o afeto, a compaixão, porque se a gente faz isso no nível pessoal, isso reverbera no nível. Familiar, comunitário, regional, estadual, nacional, até o internacional. Então, como diz aí, aproveitando a deixa do Sérgio, que tem um histórico de vida dentro do, da filosofia oriental, a gente cuida do nosso espaço interno, e se todo mundo cuidar bem do seu espaço interno e estiver ele harmonioso, ele acaba por, por, se, por, por refletir no espaço externo e reverberar nas várias camadas de atuação que a gente tem no mundo. Eu vou ficando por aqui, Deixa a entrevista com vocês aí, com o Sérgio, e no final eu troco uma ideia com vocês a respeito do webinar gratuito que o Sérgio oferece essa semana pela página do Impacto Positivo no Facebook. Vamos então para a entrevista com o Sérgio Alaia. Sérgio, muito obrigado. Estou super feliz aqui com o contato, feliz de poder compartilhar esse trabalho bacana que você tem feito. Obrigado, minha. Vamos começar aqui a nossa entrevista. Eu queria começar com as suas histórias pregressas. <laughs> você você morou no mosteiro Zen durante um tempo, não foi isso? Foi. E essa experiência acabou guiando alguns anos da sua vida, não é isso? Foi. Como foi essa história? Conta pra gente, por favor. Bom, eu morei em Paris quando era jovem e quando eu voltei pro Brasil, eu tentei algumas alternativas, na universidade, depois eu abri um restaurante, mas aquela experiência ficou assim, muito marcada. Eu não, não conseguia participar de uma sociedade que não fazia mais sentido para mim. Então, eu fui buscar ajuda, né? E fiquei cinco anos nessa comunidade, trabalhando com medicina chinesa e, e, e a própria filosofia budista, porque eu acredito ainda, né? Que também é um presente para o povo brasileiro. Mudar a concepção sobre saúde, sobre a gente ainda tem uma, uma ideia, uma filosofia em quase todas as áreas muito é... sintomática. Né? A gente sempre está vendo os sintomas sem olhar as causas. Né? Isso acaba refletindo em muitos problemas na área política, na área da, da saúde, da educação, dos nossos relacionamentos. Então, eu, enquanto estava participando ativamente desse movimento, porque eu ainda acho muito bonito e, e importante, eu me sentia parte de um grupo que estava tentando colaborar para um, um Brasil diferente, né? E quando eu conheci o Ernest, eu percebi que ali eu tinha uma ferramenta é, muito mais concreta, né, para poder realizar essa transformação. Eu ia te, eu e... ia te desculpa, eu, te, eu desculpa eu ia te perguntar isso agora. Como é que como é que se deu esse salto assim, né, dessa área da, da que na verdade não é um salto que você continua praticando, mas assim como que você é. fez essa conexão do budismo e dessa vida onde a gente procura uma conexão que o budismo tem essa característica também de pensamento filosófico budista tem essa característica de conexão com com o espiritual e com a natureza né uhum. como que foi é, essa, eu... esse salto aí ou como que foi na verdade agregar isso né não é um salto eu acho que é agregar eu, eu a minha família é de ribeirão preto e eu estava em ribeirão preto fazendo alguma coisa e um amigo meu de mais de 20 anos que é o rodrigo junqueira que tem uma fazenda Ali perto, mais ou menos 80 quilômetros de Ribeirão Preto, eu fui visitá-lo. E a coincidência é que o Ernst estava lá e ia dar um curso. E eu perguntei para o Rodrigo se eu poderia participar. E ele falou: tudo bem, não tem importância. Né? E eu participei, começou na quinta-feira, e na segunda-feira eu já comprei uma motosserra, já era agrofloresteiro. Né? <laughs> Legal demais. Então, é. E a gente se for falar de budismo né diz que é o Dharma né quando você encontra o seu Dharma ele é mais forte que você então eu também é, acho que o povo brasileiro ainda um pouco imaturo para poder receber medicina chinesa e também budismo eu acho eu, a agrofloresta é mais fácil né com todas as dificuldades, e também o, o, o trabalho de transformar uma área é transformador para a pessoa que está participando isso que é o incrível né porque agora a gente estava falando disso na guatemala que sobre educação que é uma, uma parte muito importante porque na verdade nós latino-americanos moramos no lugar mais sagrado para se produzir alimentos né e somos aqueles que temos mais problemas com isso. É porque a nossa mentalidade ainda é pobre, né? de colonizados. Né? Então, na verdade, a chave é você mudar essa mentalidade. E lá na Guatemala, eu trouxe um, um termo que é deles, né? que é um termo Inca, da, da Quechua, que é Pachamama, né Então, você não precisa falar muito sobre isso, porque se você vai transformando a área. Em um ano e meio, dois, três anos, acontece como os agricultores estão passando aqui no Brasil. Ele sai dessa mentalidade pobre, né? De que ele é um coitadinho, e quando a área muda internamente, ele também é, eu, eu... muda a sua dignidade, né? Isso para mim é muito interessante. Aí eu brinquei lá com os nossos amigos hispânicos, que eu falei vocês não precisam falar de educação mama vai falar só esperar um pouquinho né é só você trabalhar certo assim e para isso a gente tem que sair de uma lógica tecnológica e mercadológica né é eu, eu só fazendo um comentário em cima disso assim eu acho que a conexão que esse trabalho com a agrofloresta traz ele tem muito a ver com com um lado assim eu, particularmente, não sou uma pessoa muito. Eu sou muito pragmático, não sou muito ligado nessas questões mais religiosas, mas eu, pelas coisas que eu já passei na minha vida, o que eu, o que eu vejo é o seguinte: é que essa, essa conexão, esse trabalho com a natureza, ele traz pra gente uma sensação de conexão, de pertencimento muito forte. E isso tem uma capacidade de cura. E eu acho que é uma. Pra mim, é uma, é uma um caminho tão válido quanto qualquer outro caminho, é, vamos dizer assim com abordagem espiritual, porque, como você falou, a partir do momento que a pessoa começa a entender aquele sistema ali e, a, e o papel dela ali no meio, existe uma mudança e aquela mudança não é racional, é uma mudança interna, é internalizada. Né? É. Eu acho isso muito bacana. Mas então... eu escutei hoje a, a entrevista do professor e, e teve uma parte que me fez lembrar isso, que ele fala que os agricultores já não medem mais a produtividade, né? E ele deixou isso muito claro. Então, na verdade, quer dizer, a rainha das florestas começa a ver que a pessoa começa a contabilizar, né, e entender uma economia de uma forma muito mais complexa e muito mais verdadeira, né? Porque essa economia que tem que crescer de forma linear, exponencialmente, né? ela realmente ela é um, uma ilusão, isso não existe, é né? impossível. Talvez há 500 anos atrás, quando tinha ainda áreas a serem exploradas, né? e, os, e os problemas e a pressão sobre os recursos naturais não são os mesmos, né? mas hoje em dia nós temos que entender que as circunstâncias. São outras e nós temos que mudar a nossa forma de avaliar um crescimento econômico né então eu gostei muito da entrevista dele principalmente dessa parte, porque é isso que a gente começa a valorizar né até ah, um passarinho tem, né, o próprio a paisagem que é mais bonita e você começa a achar que isso vale mais do que outras relações produtivas, né? Fazer uma, uma conexão para o pessoal que está ouvindo a gente, porque a gente está conversando, você está mencionando aí agora a entrevista que a gente fez com o Dr. Walter Steinbock, né? E, é. e é, de fato ele comenta muito essa questão que você que você está colocando aí que não existe como a gente é, engajar de maneira regenerativa na agricultura e não encarar as externalidades, né? as externalidades sendo o custo ambiental da, da, da agricultura, do agronegócio. E é interessante isso mesmo, porque a maioria das pessoas que eu tenho conversado, é, elas, elas entram no, no, nesse caminho da, da agrofloresta sempre questionando ah, mas vem cá, existe uma viabilidade financeira nisso? E aí o, o que o doutor Walter colocou e que você está colocando agora é uma, tem sido comum assim na, nesse, nesses papos nossos aqui, é que a viabilidade financeira ela, ela é Rapidamente comprovada, e, e, e logo após ela passa a não ser mais importante, porque o que as pessoas veem é que elas ganham tantas outras coisas em cima disso que são mais importantes, que isso uhum. passa a ser secundário, né? Uhum. Ou... E, e, e essa foi uma questão lá na Guatemala que eles ainda não entenderam essa complexidade, apesar do país estar assim, numa linha de pobreza, com metade da população desnutrida, assim, severamente, né? E Eles ainda estão buscando esse, essa economia, né? Deixa eu, deixa eu dar uma contextualizada para o ouvinte, Sérgio. Você esteve na Guatemala certo. agora, participou de alguns de alguns de alguns encontros, deu curso lá, não foi é. isso? É, fui convidado para um congresso, o segundo congresso é, internacional. Teve gente do México, de Honduras, da Costa Rica, do Peru, da Colômbia. Foi muito interessante. E era um final de semana, mas como pela distância e também eu não quero mais fazer um turismo é, que não tenha sentido mais para mim, eu pedi para o professor arrumar alguns lugares ou grupos de, de, de agricultores que eu pudesse é, dividir a minha experiência e meu conhecimento. Então eu acabei ficando dez dias e foi muito interessante porque eu fui num lugar bastante com bastante dificuldade, né? não tinha uma farmácia não tinha um banco não tinha né e realmente foi muito interessante e, e você estava compartilhando comigo agora antes de a gente começar a gravar a entrevista as questões é, da gravidade socioeconômica mesmo do pessoal lá na Guatemala né com a dificuldade que eles estão tendo de, de enxergar uh, os sistemas agroflorestais por exemplo como como um, um benefício né é está começando porque Segundo o próprio professor Henrique me convidou, a Guatemala é o país mais pobre da América Latina e o sexto mais pobre do mundo, e pelo menos uma em cada duas crianças tem uma, uma desnutrição grave, assim, né? severa, né? Quer dizer, já tá bom para mim, né? E, assim, a... Eles têm também uma relação da posse da terra, né? que eu disse que 70% ou 75% da área aqui no Brasil estão na mão de poucas famílias, umas 400 famílias, mais ou menos, né? que também foi um assunto que o professor abordou. Ele diz que na Guatemala, 95% da área agrícola está na mão de 10 famílias. Né? Então, eu, eu acho que nós temos que repensar, porque mesmo os ricos. Não pode viver bem dessa forma, né? num país desse jeito. Eu não sei como pode. Né? Não tem como mais mascarar, eu, eu... Assim, jogar para debaixo do tapete. Né? Então, é uma questão assim, que a gente tem que pensar um pouco. É, eu, acho outra que, relação, né? eu acho que essa outra relação que você está mencionando, na verdade, é o seguinte: é um trabalho de conscientização. É, em uma ponta, é de segurança alimentar e, e do nosso papel dentro do sistema. E na outra ponta, é de educar essas pessoas de que não há dinheiro no mundo que compre a saída delas de um de um, de um de um desastre ecológico. As pessoas têm que entender que não tem mais como ela degradar num lugar e viver no outro. A não pessoa tem. a pessoa a pessoa usa a terra dela para o negócio no lugar e vai comprar orgânico em outro. Que não... é. Lá em Ribeirão Preto, que é uma área muito agricultável, né, por ser um planaltão, assim, quer dizer, o trator pode Trabalhar em quase toda a área, diferente daqui do Rio de Janeiro, onde eu estou morando agora, eles compram áreas a é, 2 mil quilômetros como compensação ambiental, né? Como se a 2 mil quilômetros aquela área pudesse compensar o rio, a chuva, o clima e a biodiversidade, né? Então, assim, ele tem uma fazenda de mil hectares, pela lei de São Paulo, ele tem que ter pelo menos 200 hectares de preservação, né? Mas aí ele perde 200 hectares, né? Na mentalidade ele vê que ele tem 800 hectares, ele vê só os 200 que ele perde. Então ele compra uma fazenda que tem 200 hectares em, outra, em outro estado do Brasil, e ele, com esses 200 hectares, ele tem a compensação para ele poder abrir. Então, realmente, é uma lógica doentia, porque já chegou na casa dos ricos, né? Pegou fogo em Portugal inteiro, pegou fogo na Espanha, na Itália, na Grécia. Eu estive lá em Portugal em outubro, vou voltar agora em maio. Pegou fogo na Califórnia, né, na Casa dos Ricos, lá da, de Hollywood. É, aqui no Brasil, os ricos menosprezaram essa questão da violência e que eu posso fazer uma analogia com o meio ambiente. Eles acharam que era um problema do subúrbio. E agora na Zona Sul, né? aqui já está a violência por todos os lados, e o meio ambiente também. É... Até pouco tempo eles achavam que era um problema na Amazônia, né? ou não sei aonde, que eles acham que é a natureza. Né? Porque o meio ambiente é o meio onde você vive, né? e você é um participante desse meio. E enquanto participante... Você tem que é, se apropriar desse meio e compreender as circunstâncias né? é, políticas ecológicas ambientais sociais da época que você vive né porque a gente vive uma coisa meio assim... É... Esquizofrênico, né? O Brasil me parece um país muito esquizofrênico nesse sentido. É, as pessoas têm, uma, as pessoas têm uma, falsa, uma falsa certeza de que elas conseguem viver desconectadas da natureza, como se elas não fossem parte dela, né? É. Eu, eu, Sérgio, você teve um convívio legal com, com o Ernest, né? E ele, ele trabalha um pouco essa questão assim de, de dizer para as pessoas que a gente tem que entender o nosso papel no, no, no sistema como um todo para poder desempenhar uhum. ele melhor. Como é que foi esse tempo que você passou com ele? Como é que foi essa formação? E como é que foi isso aí? Conta para a gente, por favor. É, eu dei a sorte porque ele já, já realizava um trabalho na fazenda desse meu amigo Rodrigo. E durante mais ou menos uns 10 anos, né? Que eu tive e ainda, vou lá sistematicamente, agora um pouco menos. E ele ia duas vezes por ano, no começo do ano e depois. Uma no final do ano, dá curso, e eu pude acompanhar a mudança da área e a própria transformação e o amadurecimento do ERG nesse tempo, porque ele sempre está mudando. Né? E o que, o que foi mais significativo para mim é que eu passei a entender de uma forma mais, mais genuína, né? mais profunda, que eu faço parte de um ecossistema aonde tem seres humanos também, né? Quer dizer, por mais que eu já tivesse tido um pouquinho mais de consciência, até por causa do budismo e tudo, ainda eu não, eu não, eu não compreendia, né? Essa essa, essa comunidade é, que eu vivo, que tem seres humanos também, é uma comunidade que tem árvores, tem minhoca, tem todo tipo de fungos, bactérias, né? então acho que isso foi o mais interessante e daí a gente começa a perceber né que o seu aparelho digestivo por exemplo está conectado com um tipo de solo e que sua pele está conectada com um tipo de temperatura a gente não pode viver no polo norte e nem no deserto pelado como os índios viviam aqui na mata atlântica por exemplo né? então você começa a ver que o seu corpo na coevolução, ele está conectado com um determinado tipo de ambiente. Então, eu não posso viver dentro da floresta, que é muito escuro e eu teria problemas. Hoje a gente sabe, né? a medicina diz que se a gente não tomar sol, vai ter deficiência de vitamina D outras coisas. Mas eu não posso viver o dia inteiro no sol também. Então, antes de qualquer ideia de agricultura, o planeta Terra, ele é um berço para receber os seus entes queridos, né? E nós somos um dos habitantes daqui. Então, para ter água doce, porque o meu corpo precisa de água doce, toda água doce necessita da floresta, né, no seu ciclo para poder sair limpa. O próprio chão da floresta é um filtro, né? Químico e físico que tem assim, a água sai limpa e você vai lá na fonte e bebe. Então, você começa a prestar atenção que realmente não é uma, uma questão, uma ideia filosófica, que o seu corpo está muito entrelaçado com esses detalhes, né? porque a gente está muito mais ligado com o solo do que com as plantas, do que eu imaginava. Né? Então, um problema que está acontecendo ali na América Central, na Guatemala, é que eles têm o milho como uma planta sagrada, ancestral, mas o milho também está passando fome porque a gente esqueceu assim o que, que come o que a gente come né eu aprendi isso com o professor Kinup que está também com um trabalho muito interessante não sei se você conhece o trabalho dele e que sobre punks. né e ele ele fez essa que perguntou isso assim num curso que eu participei né? o que come o que a gente come né quer dizer nós esquecemos que é o solo é que sustenta é, as plantas que sustentam os animais, né? Mesmo para quem é carnívoro, o carnívoro tem come grama algum capim, né? E o herbívoro que ele come, né? Então nós estamos muito conectados com o solo. E o Ernst diz que a nossa fome, quer dizer o nosso aparelho digestivo, deveria ser, né? Instintivamente, uma ferramenta para a gente aumentar os recursos na fertilidade do solo, para aquelas plantas que que a gente precisa comer para sustentar o nosso corpo possam nascer de forma espontânea, porque é isso que acontece numa floresta. Você não precisa plantar nada. Se uma árvore grande cai e tem um banco de sementes ali, daquilo que a gente precisa comer, nasce espontaneamente: frutas, hortaliças. Porque o aparelho digestivo dessas hortaliças e dessas frutas está também conectado com esse ambiente mais de abundância assim mais sofisticado que é produto do trabalho de uma floresta assim depois de alguns anos né? quando, quando a gente racionaliza todas essas informações Sérgio, assim fica é, fica claro assim que a coisa é bem complexa né mas no dia a dia o que o que eu o que eu percebo, assim, das pessoas que têm trabalhado com Ernst, principalmente das pessoas que têm é, um histórico de, de, com a produção de alimentos, é que as pessoas entendem muito rápido isso. Olha, eu não alimento a planta, eu alimento o solo que alimenta a planta. Uhum. E, já para as pessoas que estão mais desconectadas, assim, que vivem mais na cidade, né, esse paradigma é um pouco distante, né? Elas levam mais tempo para entender. É... E aqui eu faço um trabalho com crianças numa escola municipal aqui também, da perto da fazenda do trabalho. E agora as crianças nós estamos brincando, né? O que, que precisa? O que que você gosta de comer? Eu gosto de laranja. O que, que precisa? Ah, precisa da semente da laranja, né? Ah, que bom. E mais o quê? Ah, preciso o um local para plantar essa semente, o solo, mas é qualquer solo não. E aí a gente vai construindo uma ideia que para você comer laranja, você tem que plantar uma abelha ou um pássaro, porque a laranja depende dessa polinização. Se você quiser ter abelha e pássaro, você precisa construir, plantar uma árvore, porque eles moram numa árvore e precisa de água e para você ter água, você tem que plantar muitas árvores, né? Então as crianças estão tentando compreender que para você produzir uma laranja é muito mais complexo do que você dar água e NPK. <laughs> Tem é. um pouquinho mais, né? É. E também eu acho que muda o paradigma assim, que se a gente conseguir mudar e que talvez dê tempo né, da gente consertar algumas coisas, é que uma laranja, antes de ser um produto, é um ser vivo, sensível às circunstâncias também. Então ninguém quer saber né, se a laranja gosta ou não gosta disso, se ela... Co evoluiu num, num ambiente mais biodiverso se ela tinha uma paisagem e é claro que ela a, fica aonde estressada. ela aonde ela ficava na floresta se tinha alguma, alguma árvore acima dela se tinha alguma árvore ah, abaixo não, dela. isso é inaceitável <laughs> por uma <laughs> porque o problema é que existe por isso que eu tenho brincado lá na Guatemala com o Pachamama né, que é a deusa da floresta é que a, a ciência moderna atual ficou tão machista que é incapaz de conceber que uma laranja é um ser sensível, né? Então nós precisamos resgatar um pouco essa essa deusa feminina que nós perdemos principalmente nessa revolução tecnológica de uns 200 anos para cá, e eu compreendo, né, que também naquela época, naquele momento, era o que a gente podia fazer, mas agora eu tenho visto tanto é, debates e reclamações sobre machismo, né? E eu, como homem, talvez você também, vivendo no Brasil, a gente não imagina o quanto é difícil, né? Ser uma mulher, uma mulher pobre e negra aqui no Brasil é muito ruim, sabe? Assim, são abusadas de todas as formas, né? A gente tem que ter empatia, né, Sérgio? É, a gente é colonizado, como você estava colocando no começo da, do nosso papo, a gente é colonizado de formas muito sutis, né? e a maneira que a gente vê o mundo é, muitas vezes é limitada por, por, por essa processo de colonização a gente realmente tem essa a gente que eu digo a maioria dos homens tem essa essa deficiência de visão de, de não conseguir às vezes se colocar no, no lugar do outro né e de novo eu acho que o trabalho com a natureza ele traz muitas muitas lições para a gente porque quando você precisa entender como você está explicando aí é, o que que um, um, uma laranjeira precisa para para se realizar né onde é que ela fica com quem ela fica como é que o solo alimenta ela quem interage com ela etc etc esse tipo de sensibilidade pode educar a gente para para essa outra sensibilidade que você está colocando aí né entendeu felino entendeu porque eu que sou classe média né, aqui no Brasil, estudei em colégio público, passei por uma, escola, por uma universidade federal e tive muitas oportunidades, morei em Paris e todas essas questões é, achava que compreendia essa questão, mas só depois desse meu relacionamento com a agrofloresta é que eu pude mergulhar mais profundamente assim nessa questão da, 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 da exclusão, né, que é o que nós fazemos com as nossas plantas, né, da exploração e da exclusão social que nós temos aqui no Brasil, que é um problema gravíssimo, né, com os negros, com os pobres, com os marginalizados e, e sobretudo, com as mulheres, né, o que você fica mais sensível, né, eu tô assim mais feminino nesse sentido, o que eu agradeço muito. A agrofloresta, porque você tem que se colocar na, na, na perspectiva do outro, né? E quando, e quando você está falando de uma planta, você tem que mudar os mecanismos de linguagem. É igual eu tenho dois filhos, né? Quando eles eram pequenos, a gente instintivamente aprende uma linguagem não verbal, né? E quem tem um cachorro também, ou quem gosta assim, de, de animais, de uma, de uma certa forma. Então, essa linguagem, quando você resgata, você fica mais sensível à perspectiva do outro. assim O que eu acho que nós poderíamos é, utilizar essa ferramenta para a educação, né? e não a educação ambiental, mas para a educação, porque a educação passa por, por esse por esse entendimento primeiro, né? no, no Brasil a educação ficou muito atrelado a o erudito, né? A pessoa educada, é aquele que tem um diploma, que é PhD e tal, Mas de, e às de... vezes essa pessoa não é educada, né? ele só é erudito, né? A gente a gente, às vezes confunde, né? A quantidade de conhecimento com a educação e com o saber, né? o, o Paulo Freire, grande educador nosso aí, falava isso, né? a gente é a gente exclui quando não aceita o conhecimento específico, né? É. E, mas deixa, deixa eu te perguntar uma coisa, porque você na verdade então você tem se tornado um vamos dizer assim, uma pessoa mais sensível, você passou por um processo de transformação que tem a ver muito com essa conexão com a, com a natureza. É, e você levou isso a um extremo muito grande, porque uma das coisas que você faz hoje é treinar as pessoas em técnicas de escalada para você poder fazer uma, uma, uma poda, para você poder cuidar da floresta de uma maneira muito específica, que é essa questão de escalar uma árvore de, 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 com segurança, de poder fazer a poda a partir do, do, do ponto certo, da altura certa e tal. Conta para a gente como é que é esse trabalho seu, Sérgio. Bom, primeiro, eu cheguei um pouco tarde na roça, né? E lá na fazenda. <laughs> Todo mundo olhou e fizeram uma loteria que não ia durar nem 15 dias, né? Porque eu cheguei com um cara de, de malandro do Rio de Janeiro. E eu percebi que ninguém gosta de subir numa árvore, muito menos com uma motosserra. E também, culturalmente, nós não estamos muito ainda, assim, na, né, o pessoal da agricultura é, ter, assim, EPIs, né? E, assim, ter um cuidado com a segurança. Explica pra, explica pra gente o EPI, é, tem gente que É não... um equipamento de proteção individual. E, e eu tenho medo de altura, né? Mas Mentira. eu percebi que era um, um nicho que estava em aberto e eu fui ganhar confiança do pessoal da fazenda, porque eu estava chegando novo e é um trabalho duro, é um trabalho pesado você trabalhar na roça com enxada, com facão, né? Apesar de ser prazeroso e, e, e apesar de eu você assim ter um bom condicionamento físico é outro esporte né? que a gente nunca praticou. Então eu comecei com a motosserra porque eu percebi que é indispensável porque nós estamos plantando árvores numa densidade fora do, até do, do normal né? dentro da horta, dentro do pomar, em todo lugar eu quero plantar uma densidade de árvores. E o Ernst usa muito Motosserra, ele é muito bom. Quando eu vi trabalhando, eu falei: puxa, eu tenho que aprender isso. Né? E depois, quando você sai de um, de um desenho que você já programou, às vezes é mais fácil o manejo. Mas se você pega um lugar que uma árvore grande já está lá e a dificuldade é um pouco maior. É... Você pode subir com, com um certo nível de segurança. E, e existe aí também um princípio da própria agrofloresta, né? Que o Ernst também levou a. um... A, a um especializou ele dentro da, da agricultura sintrópica, que é esse fato de você chegar num lugar, e ao invés de você achar que você tem que derrubar tudo para plantar o seu, você aproveitar o que tem ali para alimentar o solo e, e, e interagir dessa forma, né? Isso. Então, assim, a, a questão da poda tem muitos benefícios, né? Toda toda a planta que consegue recuperar de uma poda nós na verdade estamos colocando esse material no solo que é mais comida né e também estamos aumentando a taxa de fotossíntese então existem árvores que são capazes de em questão de seis meses às vezes menos de recompor toda a copa então nós estamos é, produzindo né não produzindo quem, quem produz é ela né ela está produzindo o dobro de material que se ela não tivesse sido podada. E como nós estamos com pouca comida no solo, porque está muito degradado, nós estamos procurando essas árvores que são incríveis, trabalhadoras, né, que são assim mágicas e plantar elas numa densidade para ver se a gente acelera um pouquinho esse processo de cobrir o solo, principalmente com madeira, porque é nesse produto que a gente pode ter humus, porque com folhas e com assim partes mais novas das plantas é muito difícil de fazer humus, porque os, os processos de decomposição não são os mesmos, né? Então o segredo de uma terra fértil é quando você tem uma relação de nitrogênio e carbono que tenha mais o material tenha mais carbono do que nitrogênio. Aí os processos de decomposição se transformam em húmus, Enquanto você tem assim uma adubação verde, por exemplo, onde existe mais nitrogênio do que carbono, você acaba nitrogenando o solo, faz uma proteção do solo e tudo, mas você não consegue dar uma virada no jogo, né? ou seja, para poder você, produzir ou seja, com esse tipo com esse trabalho de poda a gente consegue ainda otimizar um, um, um serviço ambiental que a floresta já faz que é o de sequestrar carbono a gente consegue fazer ela sequestrar ainda mais carbono porque a gente acelera esse processo de, de ciclagem dos nutrientes né é e também assim mesmo quando cai uma árvore na, na floresta é natural que nem sempre esse material fique tão bem organizado quanto a gente está fazendo né então é claro que às vezes o ar fica pendente anos ou né, um, dois anos, assim até ela se decompor é um pouco mais lento né Inclusive o Bill Mollison, aí da, da Austrália ele brinca que ele é melhor do que a natureza né? nesse sentido de ter compreendido a organização do material porque claro, na natureza nós temos as formigas, os cupins, as bactérias, os fungos que são o departamento né de transformação e otimização desses processos de vida. Mas se você trabalhar para facilitar a vida deles, aí a coisa vai muito rápida. E o Ernest já com agroflorestas com mais de alguns anos, eu não sei, eu não sei te dizer essa informação com certeza, mas vamos dizer assim, um agrofloresta com mais de 10 anos, muito bem trabalhada, com muita madeira no chão, é capaz de formar 3 centímetros de solo por ano, né? O que é um absurdo se a gente levar em consideração que, segundo a, a academia, um centímetro de solo pode levar de 10 a 100 anos para se formar, dependendo da, das condições. É maravilhoso esse dado, né? É que a gente consegue acelerar a sucessão natural e, e criar solo, né? Isso, é, isso aí é. é... É, é fenomenal. Assim. Realmente tem algumas pessoas já fora do Brasil que têm se interessado na agricultura sintrópica por causa desse, de, só desse aspecto que você mencionou. Alguns pesquisadores são muito interessados nisso aí, na recuperação do solo. Né? Porque a, o agronegócio hoje ele perde 20 toneladas de solo por ano, por hectare, para produzir 500 quilos de alimento por pessoa. É. Então, é, é totalmente insustentável. E tem muita gente interessada nessa agricultura sintrópica. Sérgio, eu queria voltar um pouquinho ainda nessa sua questão da, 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 da PODE dos cursos que você dá, a questão da segurança, e tal, claro. porque é, aqui fora do Brasil, às vezes as pessoas veem algumas fotos até do Ernest, fotos de outras pessoas que trabalham no campo, às vezes com, com certo, vamos dizer assim, com padrões de segurança, <coughs> desculpa, com padrões de segurança é, menos menos rígidos do que os que a gente tem aqui. Né? Certo. Então, o brasileiro às vezes vai trabalhar na motosserra sem um, sem um óculos, sem uma proteção é. de, de ouvido, sem uma. Né? e Enfim, conta pra gente como é que é esse trabalho de educar as pessoas, não só da necessidade de uma interação saudável com o manejo agroflorestal, mas também da segurança das, das pessoas que trabalham ali, né? porque o brasileiro ele é um pouco um pouco relapso nesse, nesse quesito aí. né? É. Até porque é muito quente aqui e a gente não quer usar, né? mas eu pareço um, um astronauta quando eu vou trabalhar. Então, a primeira coisa que eu acho mais importante nessa pergunta, que é muito boa, é que também nós podemos mudar um pouco a, o nosso paradigma filosófico, porque eu nunca estou trabalhando sozinho. Né? Eu agora faço parte de uma comunidade onde tem plantas, tem outros animais e tem. Colegas de trabalho, ou se eu estou trabalhando para uma fazenda como aqui. Então, assim, além da, da, de uma preocupação com a minha integridade física enquanto ser individual, se eu me machuco, eu atrapalho todo mundo, eu vou dar problema. Então, acho que a gente ainda tem essa dificuldade porque a gente não pensa de uma, de uma forma sistêmica e coletiva, né? é muito individual e competitiva. Então, assim, é óbvio que nós temos, por exemplo, um exemplo aqui: o cara que quer andar de moto sem capacete. Né? Não tem nenhum problema ele bater a cabeça no chão e se machucar, porque a gente nem conhece o sujeito. Né? Mas ele tem que mobilizar uma ambulância que é pública, uma viatura da polícia para fazer. Algo. Ele vai mobilizar um médico, um enfermeiro, um motorista, um leito do hospital, que também é público pago pelos impostos, né? Então eu acho que nós deveríamos fazer a propaganda assim: olha, se você quiser bater a cabeça no chão, não tem nenhum problema, mas você não pode onerar a comunidade que você vive só porque você quer, porque você acha que você vive sozinho, né? Então nós podemos, é... claro que não é bem isso, o, mas eu acho importante a gente elevar o nível do pensamento para a segurança da comunidade e do coletivo, né? E depois é um trabalho muito perigoso e que não é difícil de acontecer problemas e é uma matemática assim pouco pouco lógica, né? Uma árvore ela nunca se comporta como a outra que você acabou de podar e, e também é para todos, né? Porque eu tenho medo de altura e eu não faria se não fosse da forma como eu estou fazendo. Isso aí, isso, aí é um, isso aí é irônico, né? Você ter medo de altura e trabalhar naquela altura toda que você tá trabalhando, né? É um desafio. É, esse, eu acho que é igual um surfista que deve ter um pouco de medo de onda grande. Se ele não tiver medo, ele tá morto, né? Claro que quando eu tô lá em cima fazendo o trabalho, eu não tô com aquele prazer que as pessoas que estão me olhando imaginam, né? Eu tô sempre muito preocupado e muito técnico e concentrado, né? Então, o prazer é que quando você faz algo muito concentrado e você está presente naquilo por conta disso, né? Então, é claro que eu fico um pouco viciado nessa sensação de estar presente naquilo que eu estou fazendo, porque é relativamente perigoso, né? Ó, oh, você, é você foi muito esperto. Você está usando o medo para praticar o zen. <laughs> é, mais ou menos. Você... É mais fácil na sala de meditação, eu confesso. <laughs> Não, trabalho maravilhoso. Eu, eu já vi algumas fotos, alguns trabalhos seus na internet. O, o meu irmão fez o curso lá com você. Eu fiquei admirado com o trabalho. Eu estou preparando uma área aqui, a gente tem uma área arrendada aqui que a gente está tá estabelecendo uma SAF, né? são 5 mil metros. Legal. E, e eu cresci em fazenda, já, já, já tinha usado motosserra, etc. E fui trabalhar um pouco com a poda que e é impressionante a quantidade de, de pequenos imprevistos que poderiam facilmente virar acidentes. né? É, é o tempo inteiro. Com a motosserra na mão, é realmente é perigoso. E, é. e a gente tem que parar um pouquinho com essa mentalidade de, de super-homem, de competição. De, de, mach... é, de novo, é o machismo. Isso é mach... faz parte do machismo, viu, Sérgio? É, eu não quero. Porque a, a, a mulher. É a... muito isso, porque tem amigos meus que trabalham assim, sem muita, muita preocupação. Mas eu, assim, é, quero levar a, a, essa agricultura para um outro nível, né? Quer dizer, não é que eu quero levar, eu quero colaborar da mesma forma que nós temos que aprender a, a agregar valor no produto, né? Assim como os franceses fazem um vinho e eles vendem para você, não é um líquido dentro de uma garrafa, eles vendem uma experiência, né? Eles vêm de uma tradição cultural, né? porque é a agricultura. Eu acho que a gente pode também, a agrofloresta aqui no Brasil, sair de uma agricultura de commodities de baixíssimo nível, né? e para uma agricultura de, de qualidade e tudo. Então esse trabalho é, passa por qualidade, né? Então, como que você vai pegar uma empresa muito grande, já que agora o desafio é também de larga escala, como que nós vamos fazer se uma pessoa subir numa árvore, um facão de chinelo de dedo sem camisa? Nós não vamos para lugar nenhum assim, né? Não. Então, na minha opinião, as, as novas agroflorestas eu tentaria desenhar e buscar tratores pequenos que eu pudesse subir né, para poder otimizar o serviço e tal. Mas até lá, eu estou aprendendo né a poda assim dessa forma eu acho eu acho é assim esse, esse o seu trabalho com poda do Ernst, e, e acha essa, essa escala mais humana de manutenção e desenvolvimento das águas florestas, eu acho ela é, mais viável eu para comentar de novo a entrevista que a gente fez com o Dr Walter Steinbock foi o primeiro episódio que a gente lançou é, ele ele comenta que ele questiona essa necessidade da, da de aumento de, de aumentar a escala de produção e, e mecanizar mais eu também questiono porque eu acho que como você estava falando da experiência do valor agregado eu acho genial porque a gente agrega um valor de conhecimento e de conexão e é uma experiência que ela é mais humana se ela for mantida numa escala menor e, e, a, e a produção é tanta que eu acho que a gente não precisa da, da escala industrial na agrofloresta não eu acho que a gente precisa de mais agrofloresta com mais com um número maior de pequenos produtores a gente precisa multiplicar isso em vez de bom opinião pessoal minha né não, eu... eu concordo com você e o Ernst parece que fez um trabalho com a Michelin não tenho certeza não sei, na África talvez e a Michelin chegou à conclusão que era mais barato trabalhar com parceiros né e fez pequenos lotes e convidou para isso, né? Mas para que ele pudesse já estar falando com a Michelin, ele teve que mostrar esse modelo, vamos dizer assim, mais né? profissionalizado. É. Mais... É. E a própria Motosserra não deixa de ser uma... uma ferramenta, vamos dizer assim, menos bucólica, né? Nós estamos falando que eu poderia usar o facão, uma serrinha, para dizer que eu poderia fazer algo. E que eu levaria um dia para fazer o que eu faço em uma hora com a motosserra. Né? Então, às vezes, nesse sentido, porque nós não queremos, eu pelo menos entendo que a máquina não vai substituir essa sensibilidade que nós comentamos agora há pouco, mas que, que pode ajudar para que o agricultor chegue em casa é, ainda né? não exaurido né? que ele possa ler um livro, que ele possa. É, curtir a família fazer, e agregar valor ao seu produto, produto e tudo, porque a gente está buscando como viabilizar um, um trabalho é, braçal bruto que não se justifica mais, que pode ser feito de alguma outra forma. E existe tantas áreas aqui no Brasil, o Brasil é tão grande, que mesmo se você der um, um pequeno trator uma motosserra para cada família, com um hectare e meio, cinco hectares no máximo. Eu, eu continuo buscando isso, sabe? Porque ajuda muito, né? Você poder assim é, colher um cacho de banana de 40 quilos para você trazer ele na mão até em casa é um, é um problema, né? É. E nós estamos muito longe ainda. Não, algumas de, de, de compreensão, alguma, né? algumas coisas têm que ser é, na medida do, do, do possível realmente mecanizadas e automatizadas, porque é o que você está colocando, é um trabalho duro, apesar de gratificante, é um trabalho duro, e existe um, um, também um, uma distância que a gente tem que construir a ponte. Né? As pessoas que estão voltando para o campo, elas não estão mais acostumadas com esse tipo de trabalho, e esse tipo de trabalho é um impedimento. Muita gente fala assim: eu não quero trabalhar dessa forma. É. E ela, a maioria das pessoas não entende que elas vão precisar trabalhar dessa forma, que a segurança alimentar é a coisa do é. futuro. Mas até que elas entendam isso, eu concordo com você. A gente precisa ter essa ponte porque a gente precisa chegar em casa com qualidade de vida. Precisa ler, precisa ter contato afetivo. Você tem razão. Porque também nós estamos agora num momento dos novos agricultores, né? A rapaziada urbana que está saindo o campo, né? E tenho visto que o primeiro ano é ótimo, o segundo ano já mais ou menos, o terceiro ano o cara não consegue porque ele tinha uma ideia muito mais romântica do que é, né? Então é também e em Portugal também nós é um país muito envelhecido com uma população jovem muito é, pequena assim né e, e mesmo uma área assim de um hectare para duas pessoas bom de trabalho é uma área enorme assim porque a agrofloresta né, multiplica por cinco por dez por trinta a capacidade de você produzir Então é nesse sentido. Que nós estamos querendo viabilizar e, e, e fazer com que certos trabalhos que não dependam da sua sensibilidade, né, dessa inteligência nova aí que nós estamos buscando, é nesse sentido mais assim. Né? E claro que o Brasil, que é um país de latifúndio histórico, né? talvez a gente consiga. Mobilizar um pouco os, os grandes, né? Para que eles entendam, primeiro, essa produtividade, essa questão de, econômica, que eles só falam nisso, né? E depois, pate faz o seu trabalho, talvez, né? Vai fazer. Pai, e, e vai fazer por intermédio de pessoas como você, cara. Muito interessante o trabalho. É, eu, conta para gente, Sérgio, assim. Você está comentando do perfil das pessoas que têm procurado o campo, agrofloresta, e eu tenho visto que é, eu acompanho o seu trabalho há um tempinho assim, é, e eu tenho visto que você tem um sucesso muito grande como educador, né? E, e, e com esse público, talvez até por você ter vindo, como você falou, da classe média. Como é que é o público que vem para os seus cursos? Como que são esses cursos? E, e, e como é que é esse, esse trabalho? E, e enfim, qual o resultado que você está tendo com ele? É eu... Talvez por eu ter tido oportunidades que a maioria dos agricultores não tiveram, eu tenho né, uma, uma capacidade de me expressar um pouco melhor do que os agricultores, e por eu já estar mais de 10 anos trabalhando no campo junto com eles, eu nem sou tão bom agricultor quanto eles, e nem sou tão é, acadêmico quanto o pessoal da academia. Então, eu posso fazer essa ponte, né? E isso aconteceu de uma forma espontânea, porque uma amiga estava um pouco deprimida e tudo, e eu sugeri que ela fizesse uma horta em casa, e daí se tornou um curso, e foi a primeira vez, né? Eu nunca, eu nunca assim, quis. A ideia assim se acontecesse naturalmente aconteceu, e desse curso surgiu uma outra ideia uma pessoa que participou do curso me convidou para trabalhar na fazenda dela onde eu trabalho hoje e uma pessoa me convidou para dar um curso na casa dela porque ela gostou muito também da forma como eu estava trabalhando e naturalmente toda vez que eu dou um curso uma pessoa que participava do curso queria que eu fosse na fazenda e eu falava para ela olha eu não gosto de ir lá para poder fazer um, um trabalho é só técnico, assim, fazer um desenho. Eu gosto de ir lá e já chegar, já fazer, né? Vamos fazer. Então, organiza as coisas. E durante esse, essa construção, acaba surgindo um novo curso. Então, foi assim. E depois começar a filmar e colocaram no, no Facebook, no YouTube, né? Um, um amigo achou interessante no primeiro curso de poda. E esse curso de poda, que foi primeiro na casa do Paulo... e porque ele estava com um eucalipto muito grande e ele me perguntou quanto que eu cobraria para ir lá. Eu falei, Paulo, faz o seguinte, para não ficar tão caro, você tem uns dois, três, quatro amigos aí, vocês racham a minha diária, a gente pega e faz um negócio melhor, bota um café aí, e aí surgiu um curso, e eu falei pra ele, assim, eu vou, eu vou dividir a minha experiência, né? Não sei se eu posso dar um curso de poda e tal. E a coisa foi crescendo e eu fui melhorando um pouco as técnicas, buscando novos materiais e, e tentando uma metodologia um pouco melhor. E estou amadurecendo ainda, né? porque... E agora uma é... pergunta, desculpa interromper, Sérgio. Tá, Pode falar. Desculpa. Uma pergunta que é, eu particularmente estou interessado, até uma pergunta egoísta minha, porque, como eu te falei, eu tive que lidar com poda aqui e passei vários... Vários apertos, assim, não chegaram a ser acidentes, mas eu passei vários apertos. É. Quando é que sai o material? Você vai, você tem planejamento de, de, de gravar mais coisas, mais técnicas, assim, coisas mais em formato de tutorial? Ou, ou você. Tenho, pu... tenho, eu tenho, eu fui dar um curso em Brasília, onde conheci seu irmão, encontrei um rapaz que é um escalador muito experiente, que é o Bruno, e nós fizemos uma parceria, gostei muito dele, ele também. Ele veio aqui na fazenda, nós demos um curso. Ele é melhor escalador do que eu, ele tem né, mais experiência, só que ele disse que a pedra nunca balança, né? É. A... <laughs> eu achei interessante vindo de um escalador, porque ele falou, não é fácil, né? Então a gente está fazendo uma parceria e ele, que é mais jovem, que está mais animado, está querendo montar um. Um material né? para a gente pegar e colaborar e divulgar e disponibilizar para mais pessoas porque eu acho que a internet tem essa, esse potencial né? tem. eu vou eu vou fazer a minha vou eu vou acrescentar aqui a minha, a minha vontade aqui tá eu tá. não sei para quando não mas vamos ver se a gente consegue fazer por lado de cá também Tá bom. a gente consegue fazer alguma coisa para cá e, e... Oh, seria um prazer imenso né é, eu acho, não eu acho importante Sérgio, porque assim eu, te, eu eu gosto muito de trabalhar com as pessoas que têm essa sensibilidade que você tem e que tem é, também essa esse senso de humildade assim de, de participação colaborativa né é, a tendência aqui é de muito crescimento dessa área da agricultura é, sintrópica assim, uhum. e existe aqui uma proteção uma, mais rígida de ambientes que já foram florestados e para muitas é. pessoas poderem produzir nesses lugares, o caminho é a poda, porque você não pode botar tudo é. para baixo, você tem que abrir clareira sem derrubar tudo. Uhum. Então, existe um espaço aí. Eu, eu, na medida do possível, vamos ver se a gente consegue desenvolver um projeto pro lado de cá também. Tá ótimo. E agora, porque eu trabalho aqui na fazenda que tinha alguns lugares de eucalipto. E eles tiraram de uma forma totalmente deselegante. Né? O eucalipto aqui tem uma fama ruim, e eu sou um defensor né? do, do eucalipto, assim, né? eu sou um porta-voz do eucalipto aqui no Brasil, que eu acho uma, uma árvore lindíssima, magnífica, e um sonho poder conhecer a floresta do eucalipto para que eu possa entendê-lo ainda melhor. Né? E agora nós estamos modificando e transformando num SAF com café mogno, eucalipto, ele vai continuar talvez numa outra densidade, mas usando o próprio recurso produzido pelo eucalipto, né? Maravilhoso. Então, é, eu que eu sou um defensor assim, muito eu vou na universidade e quando as pessoas chamam o eucalipto de praga, vixe Eu fico doido, eu chamo todo mundo de praga. Praga é você que tá aqui tudo. Então, <laughs> eu, que, eu como eu, podemos, eu, né? Eu passei por esse processo que... de adaptação, viu, Sérgio aqui? Porque eu cresci em Brasília, né? E a gente tinha matas ciliares e o cerrado. E aí o departamento de extensão ensinou meu avô há muitos anos atrás, acho que talvez até por, um, por uma, uma pressão aí do, das corporações, né? É, distribuir eucalipto para o pessoal plantar, como barreira de vento, etc. E, obviamente, no cerrado virou um risco de fogo, né? Monocultura de eucalipto, ou barreira, barreira de vento com eucalipto, enfim. 30 anos depois, em retrospectiva, você vê que foi um ou foi uma coisa planejada e com visão só no lucro ou foi um engano muito grave e aí eu chego para a Austrália e às vezes eu vou numa floresta aqui eu calif para todo lado e as pessoas falam assim, nossa mas que lindo eu fico olhando assim eu falo assim, não eu vou da Mata Atlântica é, mas a gente está aprendendo fazer... também é. e também tem essa discussão o Ernest não é aceito pelos ecologistas por causa da jaca por exemplo né por causa do eucalipto eu acho que a situação é tão dramática e eu tive em Portugal uma pressão enorme sobre uma floresta autóctona que eles falam né que seria a nativa e eu falei pô mas tem dois mil anos que os romanos chegaram aqui e me fala qual que é a floresta de verdade né? é. Então, eu estou assim: se você chega num lugar que está muito ruim, que não tem nada, e que as plantas que seriam aquelas originais já não podem mais lidar com essa situação. Então, assim, é, em Portugal também percebi isso: existe um, por conta do fogo e de toda essa desertificação que está acontecendo, né? E todos esses problemas terríveis, as pessoas morreram queimadas no meio do fogo. Né? Eu estava lá, inclusive, nesse dia. Eu entendo que eles querem a floresta portuguesa de volta. Mas existem plantas que eles estão chamando de, de pragas invasoras, que é uma acácia, e que ela é muito mais capaz de poder revitalizar o solo para que as plantas que eles querem possam viver em paz. Do que você querer eliminar. Porque você não compreende o trabalho e o serviço ecossistêmico que essas plantas fazem. Né? Eu, ia, eu ia comentar isso agora. É, é preciso a gente ter um pouco de humildade para entender também que esse tipo de projeto passa o nosso tempo de vida, né? Você vai plantar uma caça... Você vai plantar um... <laughs> não, assim, essas, essas são muito rápidas, essas que são pragas, né? Que são as melhores. É, mas eu digo assim: você precisa plantar elas, esperar ali 10 né, anos, faz, fazendo poda para trazer uma outra depois, esperar o, o, a matéria orgânica ser colocada no solo, e entender que 10 mil anos de degradação de uma área não vai ser feito com o trabalho é. de uma geração com plantas nativas, né? Pode, olha, você sabe que eu estou até surpreso, porque quando eu cheguei eu também pensava assim, rapaz, não é. Essas pragas, elas são as pragas mesmo, porque elas são incríveis, elas são maravilhosas. <laughs> e eu, assim, toda vez que eu chego num lugar e a pessoa fala, vem cá ver, eu tenho uma banana linda, uma flor linda, eu fico assim, ah, que bom. Mas quando ele fala, pô, tem uma praga, eu vou correndo para ver, porque elas são as verdadeiras trabalhadoras naqueles naquelas áreas que nós degradamos, né? Então elas são capazes de viver e colonizar um ambiente sem água, sem recurso, sem nada, né? Então e se existe uma árvore que é capaz de se comportar como uma praga, imagina como uma tiririca e a gente não quer usar essa árvore para recuperar o solo? E elas são tão generosas que, ah. que quando o negócio começa a ficar bom, ela começa a se despedir. É incrível. Ah. E aqui, o eucalipto que a gente conseguiu deixar ele rebrotar, embaixo já está cheio de capim, cheio de lobeiras, cheio de aça-peixe, cheio de alecrim do campo, sem a gente fazer nada. Ah, Esse é. mito que o eucalipto não deixa nada crescer é porque nos primeiros anos, enquanto ele está crescendo, Passa-se muito produto químico para limpar, porque eles entendem uma mata-competição. Mas, mesmo se você plantar o eucalipto numa densidade muito grande e você deixar, ou você plantar outras coisas embaixo, ele é muito generoso, ele deixa, porque ele fica lá em cima. E ele é o senhor do momento dele lá, e ele cuida de todo mundo. E como ele consegue rebrotar aqui no Brasil, não sei, aí na Austrália, sete vezes? Como que você pode abrir mão de uma árvore que você passa a motosserra rente ao solo e questão de um ano depois ele tá a 4 metros de altura? Sete vezes, né? Eu nunca, eu nunca vi nenhum ecologista que eu cortei a cabeça e que a cabeça voltou assim melhor. Então, é, é importante que nós temos que entender que, por exemplo, é, oscilação de temperatura... A própria temperatura no solo, a falta da biodiversidade no solo também, para a maioria das plantas que a gente gostaria de recuperar, elas não conseguem. Por isso que é muito caro, se perde muita muda. Ainda essa ideia de muda também é uma coisa que a gente precisa trabalhar. Né? Então, assim, é muito importante que a gente entenda. Aqui, por exemplo, eu, eu moro a 40 quilômetros do campus da Universidade Rural, onde eu fui criado. Né? E lá era, com certeza, uma mata atlântica umbrófila, que não perde folha, porque está antes da parede da, da, da serra aqui e recebia a umidade do, do mar. Isso eu não tenho dúvida. Eles mesmos dizem. Essas plantas não podem viver lá agora. A não ser que a gente faça um trabalho antes, porque lá faz 45 graus de tarde e faz 10 graus de noite no inverno. E é seco, e mesmo quando chove, meia hora depois está seco de novo. Elas é. não compreendem que ali já foi Mata Atlântica. Nós precisávamos fazer um trabalho e talvez plantas que não são típicas dali. Há 500 anos atrás. E isso está acontecendo espontaneamente. aonde o Ernst trabalha foi, foi que tiraram muito a Mata Atlântica da Bahia, as plantas da Caatinga naturalmente pulam para dentro da Mata Atlântica, porque são elas aquelas capazes de trabalhar a Mata Atlântica degenerada. E eu gostaria de colocar um ponto importante aqui. Nós estamos passando problemas no mundo todo. Que é um problema hídrico né? muito grave. Né? O, a, diminuiu muito a quantidade da água e piorou muito a qualidade da água. Mas, como a água doce, na grande maioria dos lugares, né, com exceção de lugares que tem neve, como no Himalaia e nos Andes, depende da floresta para poder cumprir todo o seu ciclo, o, o problema genético talvez seja mais grave do que o hídrico, porque eu. Agora percebo que em questão de 5, 10, máximo 15 anos, a gente recupera a água. Mas se a gente não tiver essa genética capaz de transformar, então, assim, eu não sei qual que é pior: se a gente tem um problema hídrico ou se o problema do banco genético, que está também numa. Né, como o professor disse, que a gente nunca eliminou tantos seres. E que todos eles participam da construção desses biomas que ficam água doce. A minha preocupação, assim, imagina, eu estou na dúvida. É, eu, eu, a acho, água... que... eu acho que. Não, <laughs> se eu tô faltar entendendo... água é pior do que se faltar as plantas, imagina. O... Não, eu, eu, o problema, eu, eu, né? eu acho que o que você está dizendo aí é uma coisa importante, no seguinte sentido também, de que as pessoas precisam entender que não tem mais espaço para, vamos dizer assim. Para esse, esse tipo de ecologia, aonde a gente não compreende que a gente precisa agir, agir rápido e agir com os instrumentos que a gente tem na mão. Né? Você estava falando do Ernest trazer uma jaqueira, trazer um eucalipto, que as pessoas às vezes não gostam, mas é como você está dizendo: às vezes, se não trouxer essas árvores, a gente não consegue restabelecer aquele sistema que ele era antes. Então, esse trabalho de, de, de abertura mental precisa ser feito também. É. E nós temos tantas áreas, por exemplo, aqui no, dizem que resta 4 a 6% de mata atlântica no Brasil. E é, houve aquele problema na, na floresta da Tijuca, que foi desmatado para plantar café e a água secou no Rio de Janeiro, com Dom Pedro II. Por isso que ele teve que refazer. E ele plantou jaca lá. E agora é uma florestinha, longe de ser a Mata Atlântica original, que cumpre a sua função, não tem erosão, o microclima lá é melhor, os animais vivem lá, né? Na medida do possível. E é, tem água, você vai lá mesmo na estação mais seca, no inverno, tem água escorrendo dos canos, porque os cariocas tomam banho de praia e vão lá tomar um banho de, de água doce. E nós temos tantos problemas de áreas para recuperar, tão perto dali, e a gente fica discutindo se a jaqueira é uma praga ou não é uma praga, sendo que os macacos e a maioria dos animais. Aprenderam que era uma fonte de recurso incrível, maravilhoso, né? Então, assim, se tivesse 97% da Mata Atlântica em pé, eu seria o primeiro e ir lá, não, vamos tirar a jaqueira e tal, mas agora, você sai do Rio de Janeiro e você vem para onde eu moro, que está a cento e poucos quilômetros, de 120 quilômetros, 100 quilômetros é gramado improdutivo. Absurdo. Que... Que eu gostaria muito que tivesse pragas, assim como leucena, já que eucalipto, que é melhor do que se fosse só gramado, porque a infiltração da água e tudo isso, e para você reverter a situação, se você me der uma monocultura de eucalipto, eu transformo ela numa agrofloresta mais rápido do que se você me der uma terra vazia, sem nada. Porque o eucalipto é um trabalhador, produz muito recurso, basta a gente trabalhar junto com ele, né? E não querer eliminar porque a gente não entende o trabalho que ele faz. Então, eu acho que tem muito trabalho nesse sentido também que nós não podemos agora. Eu acho que não dá mais tempo, né, de ficar discutindo coisas que deveria ter sido discutido há uns 100 anos atrás, talvez. Agora nós temos que discutir quem que consegue plantar. E o agricultor Principalmente o, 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 com mais limitações ao crédito e à e e informação, essas plantas são incríveis. A própria braquiária, que é considerada também uma praga, ela é maravilhosa, porque ela consegue viver em condições que pouquíssimas podem, e ela trabalha incrível, né? Eu não abriria a mão da braquiária também. Então, então... assim, é, é uma questão da gente. Compreender que todas são trabalhadoras. Eu acho que essa compreensão sua é o, o Yin, o Yang e o Zen do, da agrofloresta. <laughs> eu, eu vou agradecer o seu tempo, foi muito gostoso, obrigado. E talvez eu tenha que fazer uma, uma edição aqui, lançar é, tá. em dois episódios, porque o papo se estendeu, a gente teve os problemas tecnológicos, como sempre. Mas Sérgio, eu agradeço muito é, a sua dedicação, o seu tempo, o seu trabalho, e espero poder contribuir com a divulgação dele. Tá bom. Eu que agradeço, foi um prazer e espero que podemos nos falar offline também. E essa foi a entrevista com o Sérgio. Como eu falei para vocês no começo... É, amanhã, dia 17 de abril de 2018... Às 19 horas da noite... A gente tem um webinar gratuito com o Sérgio Olay... E com o Bruno Álvaro... Sobre escalada e poda em altura... Um conhecimento muito específico... Sobre, sobre a... Implementação e manejo das agroflorestas... De acordo com a abordagem da agricultura sintrópica... E o Sérgio vai compartilhar com a gente... É, as questões de segurança... E a abordagem dessa, dessa técnica que é muito específica, porém muito importante para aqueles que querem implementar novos sistemas agroflorestais. Na semana que vem, eu trago para vocês um casal igualmente especial: o Paulo e a Luciana Campos. Eles têm duas filhas lindas, fizeram uma mudança da cidade do, de Fortaleza para a região rural do Crato, no Ceará, e se, rapidamente se tornaram líderes comunitários na região. É, aplicando os princípios e práticas da permacultura. A Luciana é uma educadora muito antenada, trouxe o ensino da permacultura para dentro da escola. Eles têm a Escola Maloca de Permacultura. Ela também ensina permacultura na Escola das Filhas. O Paulo tem uma história muito bacana. Também é marceneiro. Enfim, tem várias qualidades aí. E, e eles vão compartilhar com a gente essa história de transição, de mudar de uma cidade para o campo, de implementar o uso da permacultura para ajudar a organizar é, todas todas essas questões que a gente tem esse chamado interno que a gente tem de mudança e eles abarcaram então abraçaram desculpa a permacultura e com, com esse instrumento eles conseguiram fazer essa transição do espaço mais urbano para um espaço mais rural com muito sucesso semana que vem então tem aí o Paulo e a Luciana Campos trazendo para vocês uma história de vida muito interessante acerca também da permacultura eu vou ficando por aqui, Eurico Viana, trazendo para vocês ideias, ações, pessoas e projetos de impacto positivo. Até a semana que vem, um abraço.